Olá, gente, muito boa noite, a paz do Senhor Jesus. Olha só, aqui no Templo Central, tudo já está pronto para o 15º Congresso de Adolescentes da Igreja Assembleia de Deus em Pernambuco. A todo momento, muitos adolescentes de várias partes do estado estão chegando para este grande evento que começa hoje e segue até o próximo domingo. Você que está em casa, que não pode vir para este culto de abertura, pode também interagir conosco através das redes sociais na internet ligadas à Rede Brasil. Lembrando que ao final de cada culto, teremos também o programa Geração Eleita. Isso mesmo, um programa voltado para você que é adolescente e que não pôde vir aqui ao tempo. Então, ao finalzinho do culto de hoje, amanhã, sábado e até o domingo, teremos o programa Geração Eleita. Lá no finalzinho do culto, eu conto com a sua participação. Até lá!